E aí, pessoal, tudo bem? A Game Tech Zone preparou uma oferta muito especial aqui na nossa assistência técnica. É uma promoção que vai entre os dias 9 a 14 de outubro, ou seja, na semana do feriado aí de Nossa Senhora da Aparecida e Dia das Crianças. Então, da segunda-feira do dia 9 até o dia 14 de outubro, que é no sábado, as manutenções preventivas nos consoles vão ter valor especial. Vamos lá. O PlayStation 3 e Xbox 360, de todos os modelos, de R$ 160 por R$ 112. O Play 4 Fat e o Xbox One Fat, de R$ 170 por R$ 119. O Play 4 Slim e o Xbox One S, de R$ 180 por R$ 126. O Play 4 Pro, o One X, o Series S e Nintendo Switch, de R$ 210 por R$ 147. E o PlayStation 5 e o Xbox Series X, de R$ 380 por R$ 266. Bom, pessoal, vamos lá. Para que é necessário fazer a manutenção preventiva no seu equipamento? Bom, esses aparelhos aqui que a gente está oferecendo a manutenção preventiva, além do sistema de refrigeração, eles têm a pasta térmica em cima ali do processador. E logo em cima do processador vem o dissipador de calor fazendo um sanduíche ali. Então o sistema de refrigeração do seu equipamento, ele é composto do pasta térmica, dissipador de calor, sistema de refrigeração. Com o tempo, quanto tempo, Alex? Pode acontecer com 6 meses, 1 ano, 2 anos, dependendo de qual estado de sujeira e de uso do seu equipamento. A pasta térmica, ela começa a perder propriedade e a transferência de calor não acontece mais de forma efetiva. Daí que você percebe, por exemplo, que o ventilador do seu equipamento acelera e não desacelera mais. Ou, por exemplo, jogos pode acontecer até de começar a ficar um pouco mais lento o carregamento, porque começa a influenciar no processamento do equipamento. E outra coisa, né, pessoal, vocês vão evitar danos no seu equipamento por conta do superaquecimento. Por isso que é importante fazer a manutenção preventiva periódica. Por isso que nessa semana aí do feriado, do dia 12 de outubro, durante toda a semana, a gente vai estar com essa promoção especial em manutenção preventiva. Você traz o equipamento aqui na Game Tech Zone, vai sentar do lado técnico, ele vai desmontar o equipamento, vai fazer a manutenção preventiva, vai fechar, testar e você leva o seu equipamento já feito. Faz o pagamento aqui no cartão de débito ou crédito. No crédito você pode parcelar, no débito ainda tem mais um descontinho ainda. Então é vantagem para vocês. É um processo rápido e você acompanha aqui do lado do técnico. Beleza, pessoal? Promoção especial, manutenção preventiva na semana do feriado de 12 de outubro, que vai desde o dia 9 de outubro até 14 de outubro, de segunda a sábado. Aproveita e vem aqui para a Game Tech Zone. É isso aí, pessoal. Viva Cristo Rei!